Welcome to the Umbrella Chronicles. Accessing file number 2498-1149-RC. Biohazard. The outbreak occurred in the summer of 1998. O surto que ocorreu no verão de 98 começou com uma cidade do meio oeste americano de Raccoon City e trouxe o inferno à Terra. O vírus T foi desenvolvido como arma biológica, se proliferando entre públicos sem suspeitar, mudou eles em zumbis. A missão da Umbrella sempre foi preservar a saúde das pessoas, mas entre esse brilhante estado nas sombras, E. Spencer tinha uma ambição: fim do surto em Raccoon City. A verdade por trás da queda da Umbrella é uma coisa da qual somente alguns sabem. O começo do fim começou na parte externa da cidade de Raccoon, nas montanhas de Arklay. Meu povo, então estamos aqui. Eu vim mostrar o que vocês não quiseram que eu jogasse. Resident Evil Umbrella Chronicles é bem na pegada aí do Dark Side Chronicles, só que mostra aí o fim da Umbrella. Enquanto lá no Dark Side Chronicles mostrava o... como é que fala? Lá mostrava o... a Operação Javier junto com Resident Evil 2 e o Resident Evil Code Verônica. Esse aqui já aparece o Resident Evil 1, o 3 e a própria história dele, que é o Chris e a Jill indo pra Europa pra ir atacar a última base da Umbrella. Bem, a gente tem um save aqui no qual a gente pode refazer os... Mas eu prefiro... Ah, não, olha só. O primeiro dele é o Resident Evil 0. Aí depois o 1, o 3 e o fim da Umbrella, que é a Jill e o Chris indo pra Europa acabar com a última base da Umbrella. Eu posso refazer... Então, aqui é a mesma pegada do Dark Side Chronicles. A gente tem que ir jogando para ir liberando os negócios. A gente pode escolher se a gente quer com a Rebecca ou com o Billy. Tipo, pode pensar que é uma vantagem usar o... olha, a arma anti-tanque. Só que elas são lentas. Esse que é o problema.
Uma noite tempestuosa, quando as lesmas atacaram o Expresso. Forças especiais foram mandar para investigar a área, coletar uma emergência. Mas o anúncio foi cortado, seguido por um silêncio. E a unidade... A Umbrella foi o centro do meu plano por muito tempo. Mas o incidente do trem provaria ser o começo do fim. Stars, alguém aí? Stars here. Stars. Is anybody there? Alguém aí? Rebecca Chambers, equipe brava. A gente já zerou aí no canal, zero. O prisioneiro que escapou, Billy Cohen. Podemos colocar um... Temos coisas maiores para lidar agora. Não me chame de princesa.
some kid ugly. Fall back! How exactly did you get here? I was being transported. We were attacked by monsters. All the guards were killed. So you figured it was the perfect chance to make your escape, huh? Well, not on my watch. I just saved your ass back there. You still want to arrest me? Então, assim, meu povo, seria mais ou menos na pegada. E vocês deixam aí se vão querer que eu faça ou realmente querem que eu não querem que eu faça. Lógico que eu vou fazendo fácil, né? Nada de sofrimento. Mas seria assim, meu povo. Então essa seria a introdução aí do Resident Evil Umbrella Chronicles.
Nesse aqui, quem narra a história seria o Wesker, contando todos os incidentes que aconteceram, desde o trem aí do Zero, a mansão do Resident 1, até o caminho ali do Resident 3. O que é engraçado, esse caminho do Resident 3 seria o da Jill, mas a gente não anda pelo cenário do Resident Evil 3, a gente anda pelo cenário do Resident Evil Outbreak. E culminando aí no Resident Evil... Né? Não tem nome, esse aqui é o fim da Umbrella. É, no caso aqui, eu acho que teria que fazer todos eles, todos os três, para poder liberar o fim da Umbrella. Mas deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos ver, se a gente fosse para um novo jogo. É isso mesmo, a gente tem que fazer todos os três, diferente do Darkside Chronicles, que a gente faz Operação Javier, aí faz o 2. Operação Javier, Code Verônica. Depois a Operação Javier, pra concluir. Esse aqui não, esse aqui a gente tem que fazer o caminho aí do 0, o 1, o 3, pra depois o fim da Umbrella. Na verdade, eu fiquei meio empolgado depois que eu zerei aí o Darkseid Chronicle, pensando em fazer logo em seguida isso aqui. Mas vocês votaram por não fazer, mas sei lá, eu tô aqui ainda nesse meio desejo de fazer. Mas é isso, meu povo. Deixa aí no comentário se vocês querem uma continuação. Então até lá, tudo de bom e fui.